Olá, tudo bem com você? Sou Padre Gonzaga. Hoje dia 14 de junho. Seja bem-vindo ao canal da Web TV Paróquia Santa Teresinha. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. O anjo do Senhor anunciou a Maria, e ela concebeu do Espírito Santo. Eis aqui a serva do Senhor. Faça-se em mim segundo a vossa palavra. E o Verbo se fez carne e habitou entre nós. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Oremos, derramai, ó Deus, a vossa graça em nossos corações, para que, conhecendo pela mensagem do anjo a encarnação do vosso filho, cheguemos por sua paixão e cruz à glória da ressurreição. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Pegue a Bíblia, Mateus capítulo 5, versículo 27 ao 32. Disse Jesus aos seus discípulos: Ouvistes o que foi dito, não cometerás adultério. Eu, porém, vos digo: todo aquele que olhar para uma mulher. Com o desejo de possuí-la, já cometeu adultério com ela no seu coração. Se o teu olho direito é para ti ocasião de pecado, arranca-o e joga-o para longe de ti. De fato, é melhor perder um de seus membros do que todo o seu corpo ser jogado no inferno. Se tua mão direita te leva, é, é, pa, é, é para ti ocasião de pecado, corta e joga para longe de ti. De fato, é melhor perder um dos teus membros do que todo o teu corpo ir para o inferno. Foi dito também, quem se divorciar de sua mulher, dele uma certidão de divórcio. Eu, porém, vos digo... Todo aquele que se divorcia de sua mulher, a não ser por motivo de união irregular, faz com que ela se torne adúltera. E quem se casa com uma com a mulher divorciada, cometerá adultério. Muito bem, aqui Jesus, ele. Nós estamos percebendo nesses dias no Sermão da Montanha, né, que ele está revisitando, né os mandamentos aqui faz um, um rever né na, na antiga lei e aí ele vem mostrando por que que ele veio né para aquele que ele veio, veio para dar cumprimento a esta lei e o cumprimento é por meio do amor incondicional ponto outro ponto Jesus vem mostrar né? como é que deve-se realizar a justiça de Deus, fazer a vontade de Deus. Por isso que ele falou para os discípulos logo no comecinho, né? ele falou assim, olha, se a vossa justiça não for superior do que a, a justiça dos fariseus e dos mestres da lei, vocês não vão entrar no reino dos céus. Então, o que, que Jesus aqui está querendo dizer e, e, com esse negócio aqui, olha, é, arranca o teu olho... É, corta a tua mão. O que, que ele está querendo dizer? Ele está querendo dizer o seguinte que para nós é muito importante que não devemos colocar obstáculos no caminho de outro. Não devemos colocar obstáculo no caminho de outro. Isto é, não ofender ou dar mau exemplo que possa levar o outro a pecar. Olha só que interessante. Então Jesus ensina que a juventude a, a justiça envolve responder a todas as situações da vida é, de uma forma que cumpra a lei de Deus, que cumpra a vontade de Deus. Não apenas externamente, mas internamente também. Jesus diz que os desejos do mal nascem da onde? Nascem do coração por isso que ele já entra afirma aqui ó ouviste que foi dito não cometerás adultério eu porém vos digo todo aquele que olhar para uma mulher com o desejo de possuí-la já cometeu adultério no seu coração ó que ele fala é por isso que o pecado do adultério deve deve primeiro ser tratado aonde no coração no coração o lugar não apenas das emoções, mas a mente, a vontade, o pensamento e as intenções também. A, a intenção e ideal de Deus, desde o princípio, né, qual que é a vontade de Deus desde o princípio? É que o homem e a mulher estejam indissoluvelmente unidos no matrimônio, como uma só carne. Esse é o ideal encontrado na, na união, né, em que, é, por exemplo, logo no início, né, na Sagrada Escritura, de Adão e Eva, de um homem e uma mulher. Né? Adão e Eva, por exemplo, que conta de Adão e Eva, eles foram criados para um para o outro. A mulher e o homem foram criados, é criado, né? foram criados um para o outro e para ninguém mais. Eles são o padrão, né? No caso aqui, Adão e Eva, é, são o padrão e o símbolo para todos os que estavam por vir. Para você que é casado, para você, homem, mulher, casado. Aqui fala de Moisés, que Moisés, né? Os, os, os fariseus questionaram Jesus, né? Moisés permitiu o divórcio como concessão em vista de um ideal permitido. Então, Jesus estabelece aqui, ó o alto ideal do estado casado diante daqueles que estão dispostos a aceitar seus mandamentos. Jesus, ele dá graça e poder àqueles que procuram seguir seu caminho de santidade e em estado de vida. Olha que bonito isso, que profundidade, né? Por isso que está no catecismo da Igreja Católica que o sacramento do matrimônio significa a união de Cristo com a Igreja. Concede aos esposos a graça de amarem-se com o mesmo amor com que Cristo amou a sua Igreja. A graça do sacramento leva à perfeição o amor humano dos esposos. Consolida sua unidade indissolúvel e o santifica no caminho da vida eterna. Então, a unidade, a indissubilidade e a abertura à fecundidade são essenciais ao matrimônio. Né? Olha que interessante, fundamental, coloca aqui para nós hoje. Esse é o ensinamento que esse evangelho de hoje nos traz e que aqui nós pedimos ao Deus nosso Pai. Para os casais cristãos, para que os casais cristãos e nossas famílias sejam inspiradas na vivência do amor, da concórdia e da harmonia, um, é, da harmonia uns para com os outros. Com isso, nós pedimos a bênção de Deus que desça sobre você e toda a sua família, em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo. Amém, Amém! Coração sagrado, espero e confio em vós. Coração de Jesus, abrasado de amor por nós, inflamai nosso coração de amor por vós. Deus abençoe o teu dia. Um grande abraço. Força, coragem, ânimo e alegria.